Salve pessoal do Curuçá, tudo bom com vocês? Eu sou o professor Márcio Lindner, junto com o professor Daniel Frei, somos educadores de circo da Vila Curuçá de quarta e sexta. E este vídeo a gente tem como objetivo propor para vocês um vídeo formatura para concluirmos o semestre de 2000, primeiro semestre de 2021. Então foi um semestre bem complicado, né? Tivemos aí que voltar para o online, muitas videoaulas, temos lá o grupo do WhatsApp no qual tentamos interagir ao máximo que conseguimos, tem as videoaulas desafios, treinos educativos. E com esse material todo que a gente levantou aí nesse primeiro semestre, a gente vai concluir com um vídeo formatura, vídeo conclusão do semestre, para a gente fechar um pouco o processo, tentar ver um pouquinho o rostinho de vocês. Quem puder, é claro, sabemos que alguns não têm, né, condição, mas todos aqueles que têm condição, peço que façam um esforço e nos mandem um videozinho. A proposta é fazer um vídeo de qualquer um dos desafios que a gente propôs, ou qualquer coisa relacionada a circo que vocês sintam vontade de fazer, tá bom? A gente vai fazer o seguinte:
Como eu comecei esse vídeo agora, a gente vai fazer as transições de cada um dos aprendizes. Então, eu pediria para que vocês posicionem lá o celular de vocês em algum lugar. Então, eu vou cobrir a minha câmera com a mão e vou dar o REC. Eu afasto a mão da câmera, executo alguma espécie de acrobacia, ou malabares, ou cena, música, ou o que vocês quiserem, algum esquete, algo engraçado, o que vocês sentirem que for possível. Enfim, depois no final disso, a gente aproxima novamente o dedo e fecha o vídeo e nos manda. Tá bom? Agradeço muito a todos vocês por estarmos juntos aí nessas dificuldades que estamos tendo, né? Todos nós, uns mais, outros menos, mas não está sendo fácil para ninguém. E que consigamos aí concluir o semestre e nos vermos e de alguma maneira estarmos juntos. Um grande abraço para todos e todas.